E aí, seus envenenados? Eu sou o Rafa e hoje eu vou trazer pra vocês um vídeo que, ó, vai ser da hora pra caramba, vai ser uma coisa que eu sempre quis fazer, mas... Só que assim, eu nunca consegui trazer porque, né, é uma coisa muito pesada, assim, tem que ter um PC muito bom pra conseguir fazer. Pra falar a verdade, eu nem sei se eu vou conseguir fazer isso com o meu PC que eu uso hoje em dia, porque é uma coisa muito pesada mesmo, mano. Vocês já vão ver agora. Ó, já tô instalando aqui um monte de coisa aqui, bloco de notas, arquivos... Um monte de coisa aqui. E vocês já podem ver, né? GTA tá aqui, né? É o GTAzinho San Andreas, né? Que eu tanto gosto aqui. Hoje eu vou trazer pra vocês um vídeo em que eu vou instalar um mod de gráficos ultra realistas pro GTA San Andreas. Sério, eu vi uns vídeos aqui no YouTube e é muito, muito da hora mesmo. O jogo fica, sério, parece que é o GTA V, só que o GTA San Andreas, tá ligado? Mas será que eu vou conseguir? Eu não sei, né? Porque primeiro que meu PC já não tá lá essas coisas. Segundo que é um milhão de arquivo pra instalar. O GTA fica bugando. Enfim, vamos ver se esse negócio vai dar certo. Alguém me explica o que que tá acontecendo com o jogo aqui, cara. Sério, eu tô fuçando aqui nos negócios aqui do mod. Olha só o que que tá acontecendo com o CJ. O cara tá aparecendo um peão, tá rodando, parecendo uma Beyblade. Sei lá o que que tá acontecendo aqui, velho. Bugou tudo. E os caras tão me batendo ali, se liga. As ideias, velho. Que negócio bugado do caramba. O que que será que vai acontecer se eu deixar aqui? Será que... Nossa, eu vou morrer. Não, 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 não. Não, não. Não! Antes que eu esqueça, pra quem ficou curioso aí, né, de como que funciona a máquina de lavar louça, pronto, mostrei pra vocês aí, porque no vlog que eu postei, se você não viu esse vlog, clica no card que tá aparecendo aqui, ou aqui, sei lá, o lado que fica, eu tinha comprado essa lava louça, só que eu não tinha conseguido usar ela em vídeo, porque aconteceu um milhão de problemas, sério. Assiste esse vídeo que eu postei, porque, nossa, deu tudo errado, mas agora deu tudo certo, então tá bom. Mas agora vamos voltar lá pro GTA, né, porque eu estou enrolando pra caramba, eu tô quase conseguindo, vamos lá que agora vai dar certo. Galera, consegui instalar o mod realista aqui, depois de 35 anos mexendo nos arquivos do GTA. Sério, eu fiquei pelo menos umas 3 horas aqui ou mais pra conseguir fazer esse negócio. Mas o importante é que eu consegui. Então, com vocês, o GTA ultra realista. Olha só que lindo. Galera, olha só como que tá bonito aqui o GTA San Andreas, ó. Dá uma ligada aqui, o negócio tá muito bonito. O que eu achei mais legal aqui no jogo foram esses efeitos aqui que vocês vão ver ali, ó, no sol, tá ligado? A iluminação tá sensacional, cara, ó, vocês vão ver daqui a pouco. Sem contar esse blur, o jogo tá com um efeitinho de blur, um desfoque, fica muito bonito, ó, reparem só. Não, sério, esse sol tá muito lindo, cara, a iluminação tá incrível, eu fiquei chocado quando eu vi isso. Eu até dei uma paradinha aqui, ó. Se liga só como é que tá bonito o bagulho. Nossa, sério. Da hora pra caramba. Olha só esses raios de luz aqui chegando na câmera. Vamos vendo aí como é que tá os movimentos e tal. A movimentação do jogo tá muito da hora. Tá muito legal. O asfalto. Sério, tá muito da hora mesmo. Olha só como que tá a Grove Street, hein? O asfalto tá incrível também. Agora vamos dar uma voltinha de carro aqui, ó. Que vocês vão perceber mais aquele negócio que eu falei do blur, do desfoque, tá ligado? Olha só. Quando você tá em alta velocidade, o jogo desfoca ainda mais. Aí dá um efeitinho muito maneiro. É meio que uma ilusão, assim, vamos dizer, né? Entre aspas. É tipo uma ilusão, pra deixar mais realista, né? Eu cheguei aqui perto também pra mostrar pra vocês a água do jogo. Tá muito legal também, saca só. Tá dando um reflexo bem bonito. Eles capricharam muito nesse mod, na água e tal, na iluminação, que é o principal, né? A impressão minha ou até mesmo o barulho da água tá diferente aqui. Sei lá, eu acho que eu tô meio maluco com esse negócio. Olha só, bonito pra caramba, né? Eu resolvi fazer uns códigos de armas aqui pra gente dar uma testada, né? Pra gente ver como é que tá, sei lá, se tá diferente alguma coisa e tal. Vou causar algumas explosões aqui também, ó. Eu só percebi que tá com um bugzinho ali na arma, mas tá de boa. Tá com um bug na sombra, olha só. E meti bala em todo mundo aqui agora, olha lá. Vamos causar uma treta aqui pra ver como é que tá o bagulho. E eu ainda tô impressionado com o sol do jogo. Olha só, cara. Muito da hora mesmo. Mó legal.
Porque eu lembro que no PlayStation 2 uma coisa que eu gostava bastante também era a luz do sol, eu achava muito realista. Olha só, eu tô botando fogo ali também pra gente ver se vai, sei lá, ficar diferente. É, ficou um pouco mais bonito, né? Claro. Mas assim, no PlayStation 2 uma coisa que eu gostava muito era a iluminação, cara. Eu lembro que quando eu ficava de frente pro sol, eu falava: "Nossa, tô ficando cego aqui, é muito real esse sol". E com esse mod ficou mais real ainda, muito real mesmo. Agora vai dar pra perceber bem, ó, quando eu tô passando em cima da ponte. Olha só. Incrível. E a polícia atrás de mim querendo causar a maior treta do mundo. Uma coisa que eu percebi é que eu tô com a impressão que até mesmo a movimentação com os carros tá diferente. Eu esqueci a palavra. A digeribilidade. Ó, voltei pra Grove Street. Aí eu fiquei tacando umas bombas aí pra gente ver se a explosão também tá diferente. Ficou um pouquinho diferente, ó. Olha só. E tô explodindo tudo. E esse carro rodando aí foi muito louco. Uma coisa também muito engraçada que eu percebi, ó, que repara só. A árvore tá balançando, velho. What the fuck? Por que que a árvore tá balançando? Não me perguntem por quê. Olha só, cara. Muito da hora, né? Olha. Pena que eu errei todos os tiros, né? Mas de resto tá bom, tá bonito, tá sensacional esse mod. Já pensou se fosse assim no PlayStation 2? Nossa senhora, todo mundo ia pirar. Eu resolvi pegar um Hydra também para vocês verem de cima como é que tá a cidade. Olha só, a distância do jogo, ele tá pegando de coisas de muito longe, mano. No PlayStation 2 nem pensar que era assim, né? Tô fazendo até umas piruletas aqui, sou o bichão mesmo na aeronáutica. Olha aí, ó. O céu tá bonito pra caramba também. As cores do jogo eu percebi que estão mais fortes, assim. O céu tá bem azulão, tá ligado? A plantação, a vegetação do jogo tá bem verde também. Tá tudo bem colorido, bem saturado. A imagem tá bem saturada. Eu particularmente gosto muito disso porque o jogo fica mais vivo, tá ligado? Fica mais bonitão. Olha aí, ó. Eu tô passando aqui na frente do Monte Chiliad também, pra gente dar uma olhada. Se liga só como é que vai ficar bonito o negócio agora, ó. Vamos parar aqui em cima pra gente ver. Olha aí, pulei de paraquedas também pra gente ver de Simão. Eu pensei que ia ter alguma movimentação diferente no salto de paraquedas, mas a única coisa mesmo que tem de diferente é aquele blur, aquele desfoque que eu falei pra vocês no começo do vídeo. Daqui a pouco a gente vai lá pro Monte Chiliad, igual eu falei. E sério, olha só que lindeza, cara. Eu achei muito bonito as estrelas no céu. A lua cheia, mano. Sério, muito da hora. Vocês podem ver que tem um bugzinho ali na sombra, mas não tem problema, mano. Isso aí foi feito por fãs, tá ligado? É um trabalho muito bem feito. Mas eu fiquei chocado foi com essa lua. Essa luz vindo mó real, tá ligado? Tá parecendo um GTA V, GTA VI o negócio. É claro que a gente também vai ver como é que ficou de dia, né? E de dia não foi diferente. A luz do sol tá muito bonita vindo direto no CJ. Olha aí. O da hora é que fica refletindo no asfalto, mano. Aí dá um efeito muito legal, muito bonito também. Que boniteza, viu? Nossa senhora. Da hora pra caramba. Vamos dar uma voltinha aqui com esse carro que todo mundo gostava pra caramba, né? Essa caminhonete aí. Eu gostava dessa caminhonete quando eu jogava de dois players com os meus amigos. Aí, tipo assim, um ficava na caçamba da caminhonete e o outro ficava dirigindo, tá ligado? Aí a gente causava todo aquele caos pela cidade do jogo. E novamente, que coisa bonita, cara. Eu resolvi passar um pouco aqui na roça também, pra vocês verem bem de perto como é que tá a vegetação do jogo. Ficou muito da hora também. E mais uma vez, sério, eu já falei muitas vezes nesse vídeo, mas esse desfoque é o que deixa a coisa mais bonita, tá ligado? Essa ilusão de ótica que causa, muito da hora.
E galera, se vocês quiserem que eu traga mais vídeos aí jogando esse GTA realista, fazendo alguma missão aí que vocês quiserem, fazendo coisas que vocês quiserem, deixa um like no vídeo aí e comenta o que vocês querem que eu traga aqui jogando no GTA, se vocês quiserem. Eu falei quiserem 30 vezes. E a gente se vê no próximo vídeo. Valeu todo mundo que assistiu e valeu!